espécie de uma rádio local e que eu quis dizer esse poema e não me deixaram. Os gurus, quem mandava naquilo, que eu acho que era o Mário Pissarro, não me deixaram dizer que aquilo era um poema subversivo. Era um pouco aqui, Deus e o diabo é quem me guiam, mais ninguém. Isso era o Cântico Negro, dos Zé Reis. Então peço desculpa, eu queria dizer o Cântico Negro. Só o intervalo também, era esse tempo da juventude e da nossa atração também para a política. Eu lembro-me de com outros colegas ficarmos até às 2, 3 da manhã para ouvir o Manuel Alegre da Rádio Argel. Ficávamos nos quartos, já não me lembro. até às 2, 3 da manhã, podíamos ficar com o Gil era... Porto Alegre e evoca alguns dos sentimentos tidos em Porto Alegre. Em Porto Alegre, cidade do Alto Alentejo, cercada de serras, ventos, penhascos, oliveiras e sobreiros, morei numa casa velha, à qual quis como se fora feita para eu morar nela. Cheia de maus e bons cheiros das casas que têm história, cheia de eterno mas viva obsidiante memória de antigas gentes e traças, cheia de sol nas vidraças e de escuro nos recantos, cheia de medo e sossego, de silêncios e de espantos, quis-lhe bem como se fora, tão feita Augusto de outrora, como ao do meu aconchego. Em Porto Alegre, cidade do Alto Alentejo, cercada de montes e de oliveiras, do vento de suão queimada. Lá vem o vento de suão que enche o sono de pavor, desfaz febre, esfarela os ossos, dão nos peitos sufocados e atira aos desesperados a corda com que se enforcam na trave de algum desvão. Em Porto Alegre, dizia, cidade onde então sofria, coisas que terei pudor de contar, seja a quem for, na tal casa tosca e bela, a qual quis como se fora feita para eu morar nela, tinha então, por única diversão, uma pequena varanda diante de uma janela. Toda aberta ao sol que abrasa, ao frio que tolhe e gela, e ao vento que anda, desanda e sarabanda se aranda de redor da minha casa, em Porto Alegre, cidade do Alto Alentejo, cercada de serras, ventos, penhascos, oliveiras e sobreiros, era uma bela varanda naquela bela janela. Serras deitadas nas nuvens, vagas azuis da distância, azuis, cinzentas, lilazes, já roxas quando mais perto, campos verdes e amarelos salpicados de oliveiras e que o vento ao vir despia, rasava, unia, no mesmo ar de deserto ou de longínquas geleiras, céus que lá acima estrelados, boiando em lua ou fechados nos seus turbilhões de trevas, pareciam engolir-me quando fitando suspenso daquele silêncio imenso. Eu sentia o chão fugir-me, se abriam diante dela daquela bela varanda, daquela minha janela, em Porto Alegre, cidade do Alto Alentejo, cercada de serras, ventos, penhascos, oliveiras e sobreiros, na casa em que morei velha, cheia de maus e bons cheiros das casas que têm história, cheia de eterno mas viva obsidiante memória de antigas gentes e traças, cheia de sol nas vidraças e de escuro nos recantos, cheia de medo e sossego, de silêncios e de espantos, à qual quis como se fora, tão feita ao gosto de outrora, como ao do meu aconchego. Ora, agora que havia o vento de suão, que enche o sono de pavores, faz febres, esfarela os ossos, dói nos peitos sufocados e atira aos desesperados a corda com que se enforcam na trave de algum desvão, que havia o vento de suão de se lembrar de fazer. Em Porto Alegre, dizia a cidade onde então sofria coisas que terei pudor de contar, seja a quem for, que havia o vento de suão de se lembrar de fazer, se não de trazer àquela minha varanda, daquela minha janela, da tal casa tosca e bela, a qual quis, como se fora feita para eu morar nela, o documento maior de que Deus é protetor dos seus, que mais faz sofrer. Lá num craveiro que eu tinha, onde uma cepa cansada mal dava cravos sem vida, pois sou qualquer sementinha que o vento que anda, desanda e sarabanda e ciranda, achara no ar perdido, errando entre terra e céus, e louvado seja Deus, eis que uma folha miudinha rompeu, cresceu recortada, furando a cepa cansada que dava cravos sem vida, naquela bela varanda daquela minha janela, da tal casa tosca e bela, a qual quis como se fora feita para eu morar nela. Como é que o vento de suão que enche o sono de pavores, faz febres, esfarela os ossos, dói nos peitos sufocados e atira aos desesperados a corda com que se enforcam na trave de algum desvão, me trouxe a mim que dizia em Porto Alegre sofria coisas que terei pudor de contar, seja a quem for, me trouxe a mim essa esmola, esse pedido de paz, de um Deus que fere e consola com o próprio mal que faz. Coisas que terei pudor de contar, seja a quem for, me davam então tal vida, não vivida, mas morrida, no tédio e no desespero, no espanto e na solidão, que a corda dos derradeiros desejos dos desgraçados por noites de vento de suão, já várias vezes tentara meus dedos verdes suados. Senão quando o amor de Deus
Ao vento que anda, desanda e sarabanda e ciranda, confia uma sementinha perdida entre terra e céus, e o vento atrás à varanda daquela minha janela, da tal casa tosquibela a qual quis, como se fora feita para eu morar nela. Lá no craveiro que eu tinha... A impressão que estou a repetir, não estou? Não. Lá no craveiro que eu tinha, onde uma cepa cansada mal dava cravos sem vida, nasceu essa acaciazinha que depois foi transplantada e cresceu, dom do meu Deus, aos pés lá da estranha casa do largo do cemitério, frente aos ciprestes que em frente mostram os céus como dedos apontados de gigantes enterrados. Quem desespera dos homens se a alma lhe não secou, a tudo transfere a esperança que a humanidade frustrou. E é capaz de amar as plantas, de esperar nos animais, de humanizar coisas brutas e ter criancices tais e tantas, que será bom ter pudor de as contar, seja quem for. O amor, a amizade e quantos mais sonhos de ouro eu sonhara, bens do mundo que o mundo me levara, de tal maneira me tinham ao fugir-me deixado só, nulo, atónito, a mim que tanto esperara ser fiel e forte e firme, que não era mais que morte a vida que então vivia, autocadáver. E era então que sucedia que em Porto Alegre, cidade do Alto Alentejo, cercada de serras, ventos, penhascos, oliveiras e sobreiros, aos pés lá da casa velha, cheia de maus e bons cheiros das casas que têm história, cheia de terno, mas viva obsidiante memória de antigas gentes e traças, cheia de sol nas vidraças e de escuro nos recantos, cheia de medo e sossego, de silêncios e de espantos, a minha acácia crescia. Vento suão, obrigado pela doce companhia, que em teu hálito tempestade sem o sonhar me chegara. E a cada raminho novo que a terra acácia deitava, será loucura, mas era uma alegria na longa e dura apatia daquela miséria extrema em que eu vivi e vivera, como se fizera um poema, ou se um filho me nascera. Está ali um whiskyzinho, um vinho do Porto, se quem quiser, depois voltamos a sentar.